com a máscara aqui ajudando. Morrinhos e Goiás voltam a se enfrentar após 10 anos. Enfiada de bola aqui na esquerda. Olha, o zagueiro se atrapalhou, deu um presente para o Vinícius. Aqui na esquerda, bola para dentro da grande área para o Nicolas. Gol! Nicolas, artilheiro, matador, camisa número 9 do time esmeraldino. Na saída equivocada do sistema defensivo do Morrinhos. No apoio do Dieguinho. Bola na marca do pênalti, olha o toque de cabeça na trave, na perna do Arthur, na trave no poste esquerdo. Lá pela esquerda, Tadeu ficou no meio do caminho, olha o Morrinhos para dentro da grande área. Tadeu vai para a bola. Olha o Lucas Oliveira. Já o Milton fala, olha o Goiás chegando, bola para a Elvis, está sozinho. Limpou o lance, ajeitou na perna direita, bateu no poste. Buscava o ângulo superior direito, a bola explode no ângulo superior esquerdo direito, no ângulo. Altura do Dedé, põe a bola pela linha de nado. Cobra rapidamente, não tem impedimento, para dentro da grande área. Esqueceu a bola, voltou para o Nicolas, bateu. Espalma o goleiro Wallace. Perna direita, levantamento é feito no segundo pau. Olha o Felipe, a bola na trave. Seria aí o segundo gol. Aí Morrinhos, bola do Chocolate para dentro da grande área para Gilberto. Olha a bola batida. Uma baixa curtinha para Uremi. Elvis. Tira da marcação. Boa bola para o Apodi. Saiu na cara do gol. Pega o goleiro. Marcado na primeira etapa aos 12 minutos pelo atacante Nicolas, que já deixou o gramado para a estreia de Pedro Raul do time do Goiás. Olha a bola para dentro da grande área para o Roniel. Golaço! Gol! Jogados no segundo tempo. Toda jogada tramada pelo setor direito para enlouquecer o torcedor da casa. Roniel, 10. Você revendo no replay. Ele bate forte no canto inferior esquerdo. A vitória do time do Morrinhos. Olha o Pedro Raul. Saiu na cara do gol, bateu para fora. Olha o Goiás chegando com a Podi. Para Pedro Raul, perna esquerda, bateu. Espalma o goleiro Wallace. Vai terminar. Apita o árbitro Eduardo Tomás. Termina no Centro Esportivo João Vilela, na cidade de Morrinhos, com comemoração do torcedor das arquibancadas. Vamos ao gramado, repórter Rubiano Cardoso.